Oi, rapaziada, tudo bom com vocês? Gente, eu tô bom, tô aqui hoje pra fazer um vídeo nunca inédito desse Brasil. Ai, gente do céu, hoje não tem nem dança das lombrigas no meio dessa receita, porque eu vim testar uma receita pra vocês que eu nunca vi na minha vida. Na verdade, foi vários dos vocês que mandaram pra mim lá no Instagram. Arroz com Coca-Cola. Ai, rua do céu, a hora que eu vi, falei, não é possível um negócio desse. Porque o que eu sabia na minha vida é que Coca-Cola servia pra desentupir ralo, pra tirar ferrugem de parafuso, pra desencar de chão. Mas pra fazer arroz, eu achei demais. Gente, por favor, se o Gustavo. Aliás, eu já fiz um vídeo alisando o cabelo com Coca-Cola, viu? Se você não viu, fubá, vá lá. É um vídeo patrocinadíssimo pela Coca-Cola. A hora que ela viu o vídeo no YouTube, ela nunca mais quis saber meu nome. Essa receita de arroz com Coca-Cola, baseada de estudos que eu mesmo fiz no YouTube e Google, é uma receita típica da Colômbia. E só em dia de festa, dia assim especial, quem faz mesmo? Ó a cara dessa colombiana depois de comer o arroz com Coca-Cola. Ó esses outros colombianos aqui, tudo feliz depois de comer o arroz com Coca-Cola. Ó esse colombiano também comeu. Eu só tô com dó assim, e se ficar ruim, fubá, eu vou perder mantimento? Apesar que perder não perde, né, fubá do céu? Se eu não gostar, qualquer coisa a gente joga pro gato. Não, essa eu acho que não gostou. Vamos jogar pra outro gato. Ai, fubá do céu, de repente a gente pode estar jogando pro cachorro. Mas hoje, como é um dia especial, é uma comida colombiana especial, puxei o fogão e o bujão aqui pro quarto, fubá. Foi um sofrimento pra arrastar. Fé no pai que a receita sai. Gente, vocês estão curiosos também pra saber qual que é o gosto, como que faz esse arroz com Coca-Cola? Vocês já pensaram alguma vez na sua vida, apesar que a gente que é pobre, malemar, a gente consegue pensar na Coca-Cola, porque ela tá tão cara que até pra pensar deve custar dinheiro. Tomara que o dono da Coca-Cola não esteja vendo isso agora. Se eu tinha alguma chance de ser o garoto propaganda da Coca-Cola, eles veem eu falando essas barbaridades aqui, mas eles não aceitam eu nem como purga do urso branco que anda no caminhão da Coca-Cola no Natal. Mas, gente, vamos parar de enrolação. Se inscreva aqui no canal. Tem tantos clandestinos que nem os espíritos zombeteiros por aí. Se inscreva, não seja coração peludo. Tô aqui gastando uma Coca-Cola, fubá do céu. Não foi fácil. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube mandar esse vídeo pra mais gente. Aperta o sininho também pra ele tá avisando vocês que tem vídeo novo, fubá. Mas se não avisar, vocês sabem, né? Venha, venha, fubá. Vou usar minha panela egípcia, que é uma panela que Cleópatra fazia arroz pra Salomão. Na época não tinha Coca-Cola, então ela fazia com água do rio Nilo mesmo. Foi logo após as 7 pragas do Egito. Teve um dia que ela fez até gafanhoto frito. Vamos colocar, fubá, um pouco de óleo. Agora, como o canal cresceu, na verdade, eu já tirei a marca do óleo também, pra não estar fazendo propaganda, merchandising. Na verdade, não tirei não, fubá. É que caiu mesmo. Eu não sei por que eles não inventaram até hoje uma embalagem de óleo que não fica caindo o rótulo. Porque o daqui em casa vai encebando, vai encebando. A hora que você pega assim, ó, vai rótulo pra cima e garrafa pra baixo. Se abusar, você derrama tudo no chão. O piso da sua cozinha vira um retame. Eu sou da época que o óleo era de lata. Eu não sou obrigado a passar por isso. Então vou colocar um pouquinho de óleo aqui, fubá. Eu vou fazer arroz do jeito que eu faço aqui em casa. Não tem muito medida. É meio que pro zóio mesmo. Vou pegar um dente de alho aqui, ó. Olha que dentão, fubá do céu. Esse dente de alho aqui e a cebola que eu vou usar, que é o próximo ingrediente, eu peguei lá na casa da mãe. Vocês sabem que a mãe é a patrocinadora oficial desse canal. Inclusive até o arroz que nós vamos usar hoje, a mãe forneceu uma cesta básica que a prefeitura tá dando, a mãe ganhou. Deveria dar cesta cerveja pra nós também, né? Quando eu for o prefeito, eu vou dar cesta cerveja, sábado pinga e domingo uma cesta ressaca com Neusaldina, porque, né, uma fígado que aguente. Então, fubá, eu vou picar aqui o alho. Alho tem que ser bem moidinho, né? Mas eu vou cortar em fatinha aqui mesmo, fubá. Enquanto nós vamos conversando, porque aqui não é Estúdio Globo, não é Ana Maria Braga, que ela vai falando e as coisas vai acontecendo. Vale mais se eu abusar a pombinha que tá cantando ali na janela é o Louro José. No caso é a Pomba José, né? Tá bem picadinho. Agora, vou pegar um pouco de cebola, cortar aqui. Tô usando essa faca de serrinha aqui, porque a minha faca de cortar as coisas, vocês viram que eu enfiei no nariz? Que ela ficou criando um serrote, parecendo boca de jacaré. Vamos dar uma batidinha aqui, ó, pra ficar bem picadinho na panela, né? Ó, ninguém fica melhor que eu. Nossa senhora, dá uma vontade de chorar, né? E não é a cebola não, fubá. Eu tô chorando de nervo porque vocês não inscrevem nesse canal. O tanto que eu peço, o tanto que eu creio, o tanto que eu desanimo. Ai, meu Deus, eu tô chorando, socorro. Me senti a Maria do bairro quando o Carlos Daniel largou ela agora. Bom, agora eu vou ligar o fogo aqui. Deixa eu pegar um binga. Esse binga veio do bar, do bolso de algum bêbado que eu não sei nem qual que é.
que acende coisa com binga dessa parte do dedo do queimado, né? Vamos deixar no fogo baixo aqui. Baixo que nem meus amigos, que é pra ir fritando a cebola e o alho pra subir num cheirinho pra vizinha já sentir. Enquanto começa a fritar, vamos pegar um pouco de arroz. Nós vamos fazer um copo de beldo de arroz. Esse copo também veio do bar. No dia veio binga, veio copo e veio beldo. Só que daí a hora que amanheceu eu pus o gato pra fora, senão já ia virar casamento, né? Kenga! Mentira, gente, eu não sou assim não. Então vou colocar aqui, fubá. Olha, tá acabando meu arroz, fubá do céu. E eu gastando em receita que eu nunca vi na minha vida. Ai, acabou. Até caruncho pulou aqui pro meio. Olha, já começou a dar uma fritadinha aqui, ó. Deixa eu ir mexendo, que eu fico conversando com vocês, é perigoso já queimar meu arroz. A sorte que tem um arroz novo aqui, fubá. E vamos preencher o nosso copo de arroz aqui. Eu nem sei se pode misturar marca. Mas já tá levantando um cheirinho aqui de tempero. Que delícia, cheiro pra vocês verem. É já que a vizinha tá batendo palma aqui, arrumando algum motivo pra vir conversar comigo. Ela é capaz. Ó, vou colocar aqui então, fubá, um copo de arroz. E vamos mexer bem, que é pra fritar o arroz também. Nessa receita também, fubá, vai um pouco de uva passa. Eu fui no mercado, porque uva passa não tá barata, né, gente? Falei pra moça, vê um real de uva passa pra mim. A moça até olhou assim, ó. Acho que ela pensou, a pobreza chegou. Porque geralmente quem que compra uva passa? Os ricos. E os ricos não pedem um real de uva passa. Eles pedem tantas gramas de uva passa. Mas pra provar pra vocês, ó, um em cinco, pra não falar que eu sou pobre demais. Gente, uva passa não parece carrapato em época de seca? Como se um carrapato tivesse assim grudado num cachorro magro, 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 que não tem nem o que chupar de sangue. Na hora que vai ver, o carrapato é desse jeito, desnutrido. E a mulher falou espanhol ainda. Eu tava lá meio que tentando entender. Então ela jogou uns carrapatos, aí jogou jogou as uva passa aqui assim. Daí vai ficar assim, ó, tá vendo? E vamos colocar pra fritar junto aqui. A mulher falava assim: pone las uevas passa e frite las nas panilhas. Meja bem com la cuchara. No de requemar. Já tá frita aqui, fubá. Agora o que que nós vamos colocar? O nosso ingrediente, o ingrediente principal da nossa receita, que é a Coca-Cola. Tá boa que eu ia usar a Coca-Cola original, né, querido? Essa aqui, na verdade, é assim, refrigerante tipo Coca-Cola, que eu acho que o sabor deve ser o mesmo, porque eles copiaram até a embalagem. Então, a de ser bom, fubá, deixa eu abrir aqui. Se você for uma pessoa rica, uma pessoa abastada, uma pessoa que acabou de receber e agora é o dia 5, você não gastou todo o seu pagamento ainda, você pode estar fazendo com Coca-Cola. Só que eu peguei dessa daqui, gente, porque com uma lata de Coca-Cola, você compra duas garrafas dessas. Mas na receita, fubá, vai dois copos desse de beldo de Coca-Cola. Ai, refrigerante de jaguar, não faz nem espuma. Uma, duas. Deixa eu beber um golinho também aqui, que esses refrigerantes que não é Coca-Cola, ou você bebe nos primeiros 10 minutos ou você nunca mais vê gás. Pode fechar com força a garrafa, pode dar um nó, pingar super bonde na ponta. O gás vai embora. Ai, meu arroz tá preto, preto, preto. Olha só que pretice que tá, gente do céu. Parece que eu tô fazendo café. Vou colocar aqui 4 pitadas de sal. Deixa eu experimentar pra ver. Tá doce, doce, doce. Vou colocar mais 2 pitadas de sal, só pra não dizer. Eu não sei nem o acompanhamento que vai com isso. Se bem que em casa de pobre não tem acompanhamento, né? Tem mistura. Ou é um ovo, ou é uma salsicha, ou é uma carne quando tá perto do pagamento. Se a carne for dura, a gente amolece ela no leite de mamão. Faça você ver. Fica desmanchaninho a carne. Bom, vamos fechar aqui então a panela, fubá. E aguardar 20 minutos, que é o tempo de cozimento. Ai, chique. Então vamos aguardar 20 minutos aqui. E eu já volto, fubá, espere aí. Pronto, gente do céu, cozinhou aqui. Deixa eu abrir aqui. Olha a fumacinha, fubá do céu. Não é assim, queimou mesmo, vem tá falando, né? Vai ver, tá mais queimado com o meu nome no SPC. Ai, que Deus, pai, eu não devo tanto assim, não. Não devo sim. Ficou dessa cor aqui, tá vendo, ó? Parece que eu fiz com água de barro. Sabe aqueles dias que essa Besp não tá muito boa? A hora que você abre a torneira, tá saindo aquela água marrom. Você liga lá e faz a linha Kátia, que não tá vendo nada. Mas agora, pra nós experimentar, fubá, que não é porque foi um arroz feito assim, dentro de um quarto, que o meu quarto tá cheirando com o tempero que você nem imagina. Vou pegar aqui, fubá. As uvas passa chegou a inchar. Vou colocar dentro desse potinho. Até que ficou sortinho, fubá. Vou colocar o prato aqui, ó. E virar desse jeito pra nós deixar, fubá. Igual que aqueles arroz de restaurante. Porque um arroz finíssimo desse. Um prato típico da Colômbia. Se tem alguma colombiana aí, já conta pra mim se é verdade ou eu fui enganado. Então eu vou fazer assim pra ficar
Ai, que belezinha, fubá do céu! Era pra colocar uma salsinha aqui, mas aqui em casa só tinha uma rúcula. Meu Deus, como estamos! Olha isso daqui, fubá do céu! Se vocês vissem no restaurante, vocês comiam? Eu sei que vocês comiam, vocês são fominha. Mas, gente, vamos experimentar? Que eu tô louco de curioso pra saber o sabor que tem, o cheiro. Tem cheiro de arroz, fubá. E de longe, lembra aqueles refrigerantes bem barato, mas bem barato mesmo, sabe? Também, né, fiz com refrigerante barato, quer que cheire o quê? Se eu soprar, senão já gruda essas uvas passa no céu da minha boca, eu saio gritando correndo meu satanás na rua. Bom, vamos experimentar, vamos ver se é gostoso. Ai, gente, eu não sei se é gostoso, deixa eu experimentar de novo. Ao mesmo tempo que ele tem gosto de arroz, ele tem um gosto doce, mas não é ruim, é gostoso. Fubá do céu! A cabeça da gente fica louca. Eu não sei se é doce ou é salgado. Ai! Não é ruim, fubá. Mas não é aquela maravilha também. Não é maravilha, mas já comeu pai tudo. Não ficou delicioso. Agora eu não sei se a culpa foi da Coca-Cola barata que eu coloquei aqui. Será que na Colômbia eles comem isso mesmo? Se eu fosse almoçar na casa da colombiana, ela servisse isso aqui, eu comia. Mas é muito diferente demais, fubá. Mas é um diferente pro gostoso. Ó, isso daqui com bolinho de Coca-Cola, vai que vai, fubá do céu. Tomara que a Coca-Cola me patrocine depois de uma dessa. Nem que seja dessa Coca-Cola da Mais Jaguara aqui, não tem problema. Gente, vocês se divertiram nesse vídeo? Eu espero que você tenha divertido, eu espero que você tenha matado sua curiosidade. Meu quarto tá fedendo gordura, gordura de Coca-Cola ainda. Mas o importante é você estar tudo aqui feliz. Lembre de trazer mais gente pra esse canal. Eu fico tão feliz quando vocês trazem, fubá. Traga mais gente, não custa nada. Aqui do lado tem dois vídeos, assista um dos dois se você há de gostar. E sorria sempre, fubá, sorria, oi. Nem que você tenha que fazer um arroz com Coca-Cola da Mais Jaguara, sorria. Que o importante é ver vocês tudo felizes. Muito obrigado por me assistir até aqui. Tchau, fubá, até o próximo vídeo. Ai, meu Deus, vou ter que comer tudo essa panelada agora.